Então hoje teremos aqui presença ilustre, hein? Show de bola. Vamos presença lá. Ilustre. Muito bem. Vamos lá para... É isso? Vamos lá, Zuzu. Começar vamos agora, Zuzu, Zuzu? Mete a vinheta. Então aí. Pode rodar. Vamos lá. Zuzu, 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 olha, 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 muito não, bem. Não, peraí. O bode é a hora certa. 12h17. Repita. 12h17. É nóis. É coisa de maluco. Não vou denunciar ninguém. Você gosta ninguém. Do bodinho? Eu adoro, cara. O bodinho vai entrar no Jornal da Manhã. Jornal do bode. É. Jornal da hora. É. Bode FM. Bode... Vai, podcast. Vai, vai. Ó, essa história do Bolsonaro aí, ele resolveu falar que é coisa de maluco mesmo. Eu não vou nem perder o tempo explicando. Eu vou colocar o vídeo e a gente volta pra boa. Falar com o Fábio Vangarten e Bolsonaro da tela, meu irmão. Isso aqui é um zap do senador Marcos Duval, enviado ao ministro Alexandre de Moraes. Por que que nós temos isso? Porque esta mensagem foi encaminhada também ao presidente. Leio a mensagem. Boa noite, ministro. Desculpe incomodá-lo no boa. Seu horário de... É o seguinte, eu vou só cortar... Calma, eu vou explicar rapidamente que a gente tem muita notícia para ser... Sim. É, a notícia mais importante ele cortou. Mas eu vou te explicar bem. Por que, que eu cortei. Daqui porque é longo. Ah, entendi. É longo. Ah, então, o cara pega um papel e começa a ler no meio ele da rua. Ele lê inteiro. Então vai lá. O áudio é ruim. A história a gente já sabe. O Bolsonaro. Não sabe, não. Não sabe? Não. Coloca o tweet na tela do Jair Messias Bolsonaro. Por favor, Bolsonaro. Vai lá. Coisa de maluco. Fim. É isso. Tá ele certo. Falou que é coisa de maluco. É isso. Que ele não vai denunciar o Marco Duval. Porque ele acha que é coisa de doido a mensagem que ele fez e tudo que ele articulou. Ah, é só isso. Ele viu isso. Então, exatamente. Então, né? Não é a isso, Guaré? É, a gente viu isso aqui. Sim. Viu isso aqui, né? Claro. A gente até... Então, se o Guaré vai redepor lá. Exatamente. O que mais? Vou falar. Ó, Alba, você tá muito soltinho com a linhagem. Vamos lá. Que tem agora uma história de uma vereadora vai propor criar o Dia do Batman. Ah, isso é importante. Dia do Batman em Florianópolis. Pensa assinada Deus. Assinada pela vereadora Maiane Matos, a proposta marca como a data do dia 17 de setembro e justifica a homenagem pelo personagem não ter superpoderes. O Batman Day já existe e é um festival anual criado em 2014 pela DC Comics, detentora dos direitos do personagem. Na justificativa, Alba, da proposta... A vereadora afirma que o Batman ganhou muita popularidade com um personagem que reflete a justiça e se destaca na segurança pública em 80 anos de quadrinhos. Sua homenagem agora tem o Dia do Batman. Você pode colocar. Vou falar uma coisa pra você. A sua o fantasia. O que mais me dói. O Adelari gostou que ele gosta. O que mais me dói é pagar. Alguém pra fazer. Alguém para fazer uma lei dessa. Isso é que me dói. Mas parte muito. O coração. É onde que é? É Santa Catarina? Florianópolis. Você é que de Santa não tem Catarina. Problema, né? É. Beleza. Tem outra. Tá tudo indo bem. Dia do Batman. Os caras aprovam também por lá, né? Muito rápido. Do né? Jeito pra eles, aumenta o salário. Que mais, dia do Batman. É o seguinte, essa Sammy é pra dia nós. Do Batman. Diga, querido. Tem o dia do Batman e tem o dia dos divorciados. Ah, isso aconteceu. Um homem, ele ficou muito feliz por ter conseguido o seu divórcio e reagiu com várias isso. Piruetas. É. Parece os Zuzu. As imagens da segurança entrar, aqui. Então. Olha lá, vamos lá. Todo mundo. Tem as imagens aqui. Ele cumprimenta todo mundo, feliz né? Nome. Depois que ele consegue ficar divorciado. É o dia do solteirão. E aí ele sai do isso lugar. Isso é uma alegria, olha né? A alegria do cidadão, isso Emílio. Isso é uma alegria. Olha agora reinasse. Que ele vai fazer agora. Se liga, ó. Olha o Didi Mocó. Olha lá. Saiu pulando e agora sai pirueta do rapaz. Ele dá cambalhota. É o dia que o Sammy... Você deve é um renascimento. É um renascimento. É um novo homem. É um novo homem. Salva de palmas. Uma salva de palmas. É um novo homem. É isso aí. Quem a gente nunca, tentou né? Contato com ele, mas ele tá viajando, curtindo a vida. Ocupado, curtindo a doidada. Parabéns aí, felicidade ao rapaz. É, o Lula, ele chamou o seu amigo Campos Neto de teimoso e tinhoso. Naquela live que poucas pessoas assistem e falam que... A live que dá milhão. A live que dá milhão. Vai lá, rapidamente, pra gente entender o que o Lula falou. Sabe, as pessoas estão ficando mais otimistas, a inflação está caindo. E logo, logo vai começar a baixar a taxa de juros, porque o presidente do Banco Central é teimoso, sabe, é tinhoso, mas não tem mais explicação. Uhum. Então nós temos que ter muita tranquilidade, porque a gente não pode fazer mágica em economia.
Sam e Dana é com você. Eu vi uma outra boa, você viu que ele fala que a culpa do Corinthians é do Bolsonaro. É. Ah, não, mentira. Ele fala, porque, porra, tudo é culpa minha, porra. Tudo, o Bolsonaro. Bom, o Banco Central vai descer a taxa de juros agora em agosto. Ninguém sabe se vai ser 0,25 ou meio ponto percentual, mas vai descer porque a inflação está acomodada. Agora, se quisessem descer mais rápido, era só fazer um ajuste fiscal mais sério, era só gastar menos. Então, ele joga o remédio como o causador da doença. Mas você vê, o Lula tá, ele acredita nisso, mas pelo menos ele não mandou queimar hoje os livros de economia, que da última vez ele falou que tava tudo errado os livros. Mas de novo, né? Ficar batendo no Banco Central, é que, né? Precisa de um inimigo, pô. Sempre lógico, tem um inimigo. Tem que ter alguém que não deixa fazer as coisas. Porra. O que mais? Muito vamos lá. Triste. Essa daqui vai pro fuzil, é uma nova técnica, inclusive a gente divide a tela com a Rede Globo de televisão. É a sagacidade da repórter para conseguir fazer uma entrevista que ela esconde o microfone. Sim. Sem a pessoa saber. Pô. Ah, é? Dá um migué. Fuzil põe na boca. Pode ser uma ideia pro fuzil. Oi, seu Luiz Carlos de Souza, boa tarde. Eu sou jornalista da TV Globo. O senhor é sócio da OS Imp? OS Imp? É, Instituto de Medicina e Projeto. Conhece essa empresa? Ou câmera. Já ouviu falar nessa empresa? Aí o câmera aparece, Emílio. Ele tá no carro. Ele tá no quadro. Ele chega no Luciano Huck. É um salsifufu. Você conhece? É uma nova técnica. É uma você consegue. O Delário. O Delário gosta. Ele faz isso pra sacanear a gente. Faz. Não é? Faz. Não, e dá uns parabéns pra Anitta Prado aí, que teve essa brilhante ideia. Sim. Sensacional, Anitinha. Você gostou? Eu gostei, achei sensacional, porque o cara não queria falar, daí ela chegou lá no Miguelito e tal. Tirou o trambolhão, velho, arregalou o olho, mas falou. É uma nova técnica de reportagem, né, Emilhão? Sim. É um... A gente já podia fazer com fuzil, né? Às vezes as pessoas não querem dar entrevista pra ele, ele pode ficar com o microfone aí, lá e já tentar uma reportagem maravilhosa. Mas aí o medo das pessoas é que o fuzil tem a cara que dá medo. E pode ser que as pessoas tenham medo de assalto. Exatamente. Lá, muito bem. Olha quem acaba de chegar aqui, ó. Ele. O homem! Quem acaba de adentrar... Pois não? Vamos lá, seguindo a resenha aqui. E o Barroso? O Barroso? O que, que tem o Barroso? Meu Deus. Conta aí. Você não sabe? Foi vaiado. Foi? Você não soube? Foi. Tem imagem? Tem. Não tem. Mas, tem imagens, mas se tiver, não mas tem. O que, que foi que do mais? Barroso? Que não, mais? Quero não, quero, Barroso. Quero as notícias. Você quer? Só notícia velha. Vamos lá, então notícias novas. Tem muita novas. Notícia velha aqui, viu? É, inclusive é do Barroso. Não é? Não, o Barroso foi ontem. Então por que não trouxe? Ah, não vou trazer, pô. Eu não sou o editor do evento. Eu também não. Eu tô aqui pra fazer. É? É, ele falou, nós derrotamos o bolsonarismo. Porque foi vaiado. E aí já estão pensando em abrir processo. Mas é óbvio, né? De impeachment, que mostra... Do quê? Uma certa parcibolha, parcialidade. Não, mas o senador explicou ontem. É impossível esse impeachment de... Esquece. União dos Existe uma burocracia gigantesca. Se a lei fosse séria... O que mais? Vamos lá. Olha, o Sammy Wellen Mushin. Até o Wellen Mushin. Wellen Mushin. Não, hoje tá... Não tá difícil hoje? Tá difícil. Hã? Não, só queria falar do Elon Musk. Tá muito sem graça esse jornal. Mas é pra ler, mas então faz ficar engraçado. Que você... É isso. É isso que tá fazendo. Não, daqui a pouco vem o segredo. Deixa eu falar uma coisa que é engraçada. Pra salvar a hora. Vou te falar uma coisa que você vai gostar. Você tem acompanhado... Eu vou puxar aqui, ó. Você achou que eu não tinha. Isso aqui é fenomenal. Posso aparecer. Lógico que pode. O seu mau humor é que faz a graça. Eu trago as notícias ruins pra você render. Não, eu não tô mal-humorado. Não. Eu fico mal-humorado pelo seguinte. Não. Teve o Batman. Teve. E não é aquela notícia. Então fala a notícia. Totalmente... Qual que é a notícia não do Batman? Sei. Ah, então você deveria não, saber. Eu tô procurando aqui e não achei nada diferente ainda. Não achei nada de diferente do que a gente passou. Não achei nada diferente. Diz que o dia do Batman é um negócio sério. Ah, tá bom. É, vai vir o Christian Bale aqui pro Brasil. Não sei. Tô procurando aqui, calma aí, ainda não sei falar se é verdade ou mentira. Então, já que você tá malandrão, eu quero saber se você conhece o que é pickpocket. Na guerra da Ucrânia eles colocaram videogame, pô. Isso não foi a gente. Foi, não. Saiu daqui. Foi aqui. Infelizmente foi daqui. Foi o Alba que mandou do Linhagem Geek. Isso aqui é outra coisa, ele que colocou. O que mais? Olha, na Itália tá acontecendo uma coisa absurda, o pulé do Elon Musk que você não gostou. Os caras estão fazendo agora, na Itália e em Paris, Emílio, que são os batedores de carteira. É uma molecada... que tá roubando pra cacete.
Vocês já viram essa história? São trombadinhas. A gente tem imagens aí, isso aí. Cadê parece que é no metrô do Paris. Dá até não, é com você, ó. Olha que barbaridade que tá acontecendo lá no metrô de Paris aí, ó. É uma molecada, Emílio, que entra no trem... Toda, agora isso me pegou, viu? Eu comecei a falar, volta o TP. Brincadeira aí, ó. É um bando aí, ó. Um bando de moleque que causa confusão na entrada ou na saída aí, tá certo? Com essa confusão causada, você se distrai, é aí que você é furtado, velho. Às vezes pisam no seu pé, te empurram sem querer, pronto. Quando você vê esses bandos entrarem no metrô aí, toma muito cuidado, viu, velho? Protege seus pertences, coloca a bolsa na frente do peito aí e não vacila não, velho. Que senão é só no seu, hein? Concorda comigo? Não? Olha lá, a correria. Põe com áudio, por favor, da TV. Que chama Pickpockets. Aí tem uma mulher que fica denunciando, ela tá viralizando agora no TikTok. Vai ficar seguindo as pessoas. Attenzione! Attenzione borseggiatrici! Attenzione borseggiatrici! Attenzione borseggiatrici! Eu vou explicar. Essa mulher, ela denuncia as pessoas que estão roubando. É uma tia, imagina uma senhora. Ela fica na porta do Zap e fica xingando quem está roubando as carteiras lá na Itália, certo? Essa foi a resenha. A polícia não... Só isso não. É o seguinte, daqui a pouco a gente tem o segredo. Imposto seletivo. Mas por que você não coloca? Ô, Emílio, você fica... É que tem assim, tem mais notícia, mas você fica inibindo, rapaz. Exatamente. Não, você derruba aqui. Muito. Vamos checar. Pelo que eu chequei também. Do Batman aqui, o Zuzu está correto. Então você calha a sua boca. Não, três não. Portais diferentes. Vamos lá. Então, os portais não sabem de nada. Do consórcio, concordando com o Alba, tô no quarto portal aqui. O portal não sabe de nada. Eu tenho informações. Diretamente de Florianópolis. Você não tem nem Max Viron aí, meu dó. Diretamente de Florianópolis. Pessoas envolvidas neste caso, que vocês estão desdenhando do Tá bom, do então Marcos. Agora a mulher vai vir aqui de mulher gato. E diz que é seríssimo. Você traz sério. Uma notícia. Agora a gente dá posso notícia. Eu tô tirando os portais, posso com a nota oficial aqui, ó. O que nota tá, oficial. É, o que tá. O portal do Baleia. Baleia. Baleia e Associados. Baleia News. Projeto de lei número 187-25 de 2023. Inclui o dia do Batman no anexo à lei número 10.482 de 2019. Faça saber a todos os habitantes do município de Florianópolis que a Câmara dos Vereadores aprovou e eu sanciono o seguinte lei ordinária. Fica incluindo o anexo da lei o dia do Batman, conforme o anexo único dessa lei. Segundo artigo, o dia do Batman será comemorado dia 17 de setembro com o objetivo homenagear o personagem, bem como tratar a segurança pública do município. Esta lei entra em vigor na data da sua publicação, ou seja, vamos comemorar o Batman. É só isso, tá aqui. Então vocês têm razão. Eu peço desculpas. É isso que eu gostaria. Eu peço desculpas mandou. A pessoa que mandou essa informação aqui está totalmente errada. São duas coisas quem agradáveis. Quem foi que te mandou isso? Do Batman é uma porcaria. Só para contar aqui antes de passar para você. É igual a reforma. O que eu achei aqui seria um nome para chamar atenção para algo sério, mas parece que é só uma Então, só uma coisa. Então, só para a gente aprender. Não dê o horário. A notícia errada, não me interrompa mais e traga uma notícia agradável para esse quadro. Pode passar a bola para o senhor. E amanhã o senhor vem vestido de Robin. E amanhã você vem de Batman. Não, aí também não. Que é muito feio aí o que você faz. Muito humilhação. Sabe? Eu acho que vem de sunga do Batman amanhã. Calma. Emílio de Batman. Você sabe que ele vai... Por que ele pôs alarme no carro, né? Não faz isso. É o Batman. Você sabe que... Eu não sei mais nada. Você sabe que quando a gente erra... Cansei de você. Cansei. Não traz uma notícia. Falta de comprometimento Você viu o Barroso? E ainda derruba. Inibe. É. Não manda notícia. Você não viu o Barroso? Inibe o jornalista. Você tem que trabalhar mais. Tô cansado. Quantas vezes você já viu o Bonner fazendo isso com a Fátima? Deixa eu falar. Passa a bola pro senhor. Olha lá, ó. Olha lá o Barrosão. Áudio péssimo. Tira. Só a ditadura que tem presos políticos. Nós percorremos um longo caminho. Ele foi vaiado e aí ele mandou essa. Mandou não gostei do vídeo. Perdeu, vídeo ruim. Não. Vídeo ruim. Vídeo ruim. Não, vem não. É não, o vídeo tá ruim. Vídeo o áudio. Ruim.
Eu quero levantar. O áudio ruim. E o imposto global? Aí o Sami vai poder falar. É. Vamos agora. Chamar aí. E imposto global, Sami Dana? Hora da cabra? Da OMC. Ah, lá, ó. Pelo também menos, não sabe. Pelo menos o dia do Batman não tem imposto. É. Vamos falar aqui com o supermercado. E o preço, e o preço do arroz agulhinha. Do arroz agulhinha. Quanto ninguém é que tá sabe. O trigo? É. Quanto é que tá o pão? Eu quero saber o seguinte: quanto é que vai subir? É. Você vai ver o que vai subir Uber. Vai. Netflix. Serviço. Com essa reforma, essa reforma vagabunda. Passando. Você leu hoje o editorial do Estadão? Li inteiro. Do Zé Serra? Você viu a última frase? O que ele falava, o Zé Serra? Que essa reforma não teve transparência. Finalzinho assim. Você leu? Editorial. José Serra. Falta transparência. Você não lê nada. Bode na economia. Deixa eu só. Hora certa do bodinho. Bodinho, hora certa, 12h42. Repita. 12h42. Vamos fazer um break? É break? Não, é o Sami. Agora é o Sami.